Surya! Eu não consigo girar de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir de uma celular da Eterna Gomitana. Eu consigo fugir